Evangelho de Cristo, segundo escreveu Mateus. Mateus capítulo 4, verso 1 em diante. Os irmãos acharam? Diz assim: então Jesus foi levado pelo Espírito ao deserto para ser tentado pelo diabo. Depois de jejuar 40 dias e 40 noites, teve fome. O tentador aproximou-se dele e disse: se és filho de Deus, manda que essas pedras se transformem em pães. Jesus respondeu: está escrito, nem só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que procede da boca de Deus. Então o diabo levou à cidade santa, colocou-o na parte mais alta do templo e disse: se és filho de Deus, joga-te daqui para baixo, pois está escrito que ele dará ordem aos seus anjos a seu respeito, e com as mãos eles o segurarão para que você não tropece em alguma pedra. Jesus respondeu: também está escrito, não ponha à prova o Senhor teu Deus. Depois o diabo o levou a um monte muito alto e mostrou-lhe todos os reinos do mundo e seu esplendor. Ele disse: tudo isso te darei, se prostrado me adorar. Jesus disse: retire-te, Satanás, pois está escrito, adore o Senhor, o seu Deus, e só a ele preste culto. Então o diabo o deixou e anjos vieram para servi-lo. Amém? Meus irmãos, nós estamos refletindo sobre algumas verdades da Sagrada Escritura. Esse é o terceiro passo da fé que eu estou ministrando para os irmãos, tentando responder a pergunta de muitos que chegam para mim: pastor, por que eu ainda não recebi o meu milagre? Eu falei: nós vamos pregar a palavra, e a palavra vai trazer a resposta para você. Então nós estamos vendo alguns passos para receber o milagre. O primeiro que nós falamos é entrega total. Nós precisamos entregar-nos totalmente ao Senhor. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais ele fará. O segundo passo, quem lembra? Muito bem, obediência incondicional. Alguém falou aqui, obediência incondicional. Se eu quero receber as bênçãos do Senhor, eu preciso obedecer às propostas dele na minha vida, porque tudo o que ele tem para mim é bom, agradável e perfeito. E como ele é o criador da vida, ele sabe os caminhos certos. Eu preciso fazer o que então? Conhecer a palavra dele e obedecer. Hoje nós vamos falar sobre o terceiro passo, que é vencendo as tentações. Vencendo as tentações. Amém? O povo brasileiro gosta de futebol, né? E você conhece como funciona uma partida de futebol? Nós podemos até ilustrar a nossa vida com uma partida de futebol. Nós estamos, né, no meio do jogo. Houve o apito inicial quando nós nascemos e nós estamos no meio do jogo. Nós estamos ali, né, na nossa vida. Nós precisamos entender que a nossa luta é contra um adversário que quer ganhar de nós. Quer ganhar de nós. E ele não desiste enquanto a nossa vida não acabar. A vida acaba quando? Ou quando nós morrermos, ou se estivermos aqui para o arrebatamento. Então nós estamos nesse jogo da vida. Temos um adversário que quer nos destruir. E até mesmo quando nós marcamos um gol, quando nós estamos ganhando, como nós falamos, se entregar a Jesus é marcar um gol da nossa vida. Obedecer a ele os mandamentos é marcar um gol. Mas nós precisamos entender que ele não vai entregar o jogo até o fim, até o apito final. Ele continua tentando nos derrotar. Ele continua tentando também marcar gol para que nós venhamos perder. E isso acontece como? Através da tentação. Para que nós venhamos ceder à tentação e pecar contra o nosso Deus. A tática do diabo é muito simples: afastar-nos do técnico que sabe qual é o caminho para vencer. Ele tenta nos afastar para que nós não venhamos ouvir o que o técnico que já venceu e sabe como vencer está nos orientando. Então ele vai tentar, ele vai jogar muitas tentações para nos fazer pecar e tentar nos afastar do nosso técnico que é o vencedor dos vencedores. Nós precisamos entender que quando eu peco, eu quebro a aliança que eu fiz com o Senhor. Quando eu peco, eu me afasto do Senhor. Por isso eu não posso pecar. Pecado na vida de um cristão não pode ser algo frequente. Tem que ser, no máximo, um acidente.
algo não planejado. Então, nós precisamos fazer o quê? Vencer as tentações. Pastor, como que eu faço isso? E a gente precisa olhar para o texto que nós lemos, a tentação até de quem? De Jesus. Como ele venceu a tentação. Primeira coisa, nós precisamos aprender sobre algumas verdades a respeito da tentação. O nome já diz, tentação é uma tentativa do diabo te afastar do Senhor. É uma tentativa do diabo e os demônios afastar cada um de nós da dependência do Senhor. Mas isso é pecado, pastor, ser tentado? Não. Ser tentado não é pecado. Agora, ceder à tentação é pecado. Quando nós olhamos para a palavra, nós vamos ver Tiago dizendo isso. Se cedermos a esses impulsos, logo o pecado mostrará a sua cara. E quando o pecado toma conta da situação, o resultado é a morte. Tiago 1:15. Ceder à tentação é pecado. Nós precisamos também entender que nunca, nunca a tentação vai ser impossível de resistir. Ah, pastor, a tentação que eu recebi, né, não deu de resistir, não deu de dizer não. Isso não vai acontecer. Porque a promessa do Senhor está registrada em 1 Coríntios 10 e 13, que Deus é fiel e Ele não permitirá que vocês sejam tentados além do que possam suportar. Então, toda tentação que vier tentar te derrubar, você precisa saber que você tem força para vencer aquela tentação. Que você consegue, apegado em Deus. Então, não tem esse negócio, a tentação era muito forte, não deu para resistir. Porque se estamos fortalecidos no Senhor, a gente consegue. Precisamos também entender que quem nos tenta é o diabo, e ele vai sempre ser muito preciso na hora de nos tentar. Nós precisamos entender isso. Ou vai ser nos momentos mais difíceis da vida, ou nos momentos de maiores vitórias da vida, que ele vai vir para tentar nos derrubar. O texto que nós lemos diz, e Jesus estava em jejum, quanto tempo? 40 dias. Jesus foi se consagrar, Jesus foi fazer jejum, 40 dias de jejum. Naquele momento de fraqueza física, o diabo chegou com uma proposta perigosa. Tu não és o filho de Deus? Se tu és o filho de Deus, tu tem poder. Então transforma essas pedras em pães. Olha só a cilada do diabo. Um momento muito preciso, ele foi muito esperto, muito sagaz. Na nossa vida acontece do mesmo jeito, do mesmo jeito. É no momento onde você está passando por uma luta conjugal, você está tendo desavenças com a tua esposa, que o diabo vai apresentar uma outra mulher, que aparentemente parece mais bonita, aparentemente parece mais doce. É nesse momento que você está em crise conjugal que ele apresenta um outro homem. Parece ser o homem certo para você. O diabo, ele é sagaz. E a atitude dele é muito precisa. Por isso, nós precisamos cumprir o ensinamento do Senhor. Vigiai e orai. Vigiai e orai. Nós temos exemplos disso na vida prática. Final do ano passado, uma irmã me liga. E ela contou a sua história. Pastor, fiquei muitos anos fora porque eu estava fugindo de um homem que queria me matar. E daí, olhando para a história dela, ela disse, logo depois que eu perdi o meu marido, entrou um homem na minha vida, semanas depois, pastor, e eu não fui prudente. Eu vi que, né, tinha alguma coisa errada, mas eu estava frágil. Eu não consegui resistir à tentação e me entreguei. Enfim, o resultado, né, era um homem agressivo, batia nela na frente dos filhos, né? Ela teve que sair fugida de Blumenau, foi para outra cidade, para sobreviver, e depois agora retornou, porque ele estava indo atrás dela lá. Então, são situações assim, que nós precisamos estar atento, vigilante, porque o diabo vai ser muito preciso, nos momentos que nós estamos fracos, mas também nos momentos que nós estamos desfrutando de vitória, e baixamos a guarda. Você vai ver, por exemplo, a história de Josué, quando eles conseguem ver os muros de Jericó caírem, eles entram e começam agora
ganhar aquela batalha, você vai ver um homem que ficou muito empolgado com a vitória e desobedeceu o mandamento do Senhor. Porque Deus falou para Josué: não deixe ninguém pegar objetos malditos, não pegue nada, nem o ouro, nem a prata dessa cidade, porque tudo está amaldiçoado. Nós vamos nos purificar. Mas teve um homem que, naquele momento de vitória, ficou muito feliz. O nome dele era Acã. Está lá em Josué capítulo 7, e ele começa a cobiçar as túnicas que tinha dentro daquela cidade, ele começa a cobiçar o ouro que tinha naquela cidade. O que ele faz? Ele esconde um pouco para si. Isso atraiu uma maldição para o povo de Israel, e a vida dele, o fim da vida de Acã, foi a morte. Por quê? Foi tentado e cedeu, não vigiou no momento onde era para estar celebrando vitórias que o Senhor havia dado ao povo de Israel. Nós precisamos estar atento, porque o diabo, ele é preciso, ele é astuto. Aqui no exemplo que nós lemos da vida de Jesus, Jesus foi tentado pelo diabo, e a sagacidade do diabo foi tanta que ele veio usando a palavra de Deus, distorcendo a palavra de Deus, mentindo sobre a palavra de Deus e atacando Jesus no momento que ele estava sozinho. Cuidado, a tentação, ela é assim. O diabo tenta no momento que ele possa usar a sua sagacidade. Ele não vem cantando, não vem apontando aonde estão as armadilhas deles, não. É cilada, e nós precisamos estar atentos, cuidando sobre isso. Primeira coisa que você precisa fazer. Agora, pastor, como que eu venço as tentações? Está aqui. Primeira coisa que nós precisamos fazer para vencer as tentações é manter um relacionamento sério com Deus. Manter um relacionamento sério com Deus. Um certo pastor, ele dizia: olha, o que leva as pessoas à derrota não é a presença do inimigo, mas é a ausência de Deus. Entendeu isso? O que leva as pessoas à derrota não é a presença do inimigo, é a ausência de Deus. Nós precisamos olhar para esse texto e ver que Jesus, mesmo sendo filho legítimo de Deus, ele não parava em momento algum de buscar a presença de Deus, de estar em vínculo total com o Senhor. Olha só, Jesus jejuando 40 dias, 40 dias, e a palavra diz ainda depois, e teve fome, o corpo estava fraco, mas o espírito estava forte. Por quê? Porque ele foi buscar a presença de Deus. Meus irmãos, como que nós vencemos as tentações? Estando ligado em Jesus. É oração, é jejum e é palavra. Oração, jejum e palavra. Pastor, jejum, nós devemos jejuar? Jesus deixou o exemplo. O que é o jejum e por que a importância do jejum? O jejum é quebra dos desejos. Aqui, jejum de alimento. Ou seja, um dos desejos naturais do ser humano é por alimento, porque nós precisamos de comida. O jejum, ele serve como um treinamento para eu dominar aqueles meus desejos. Se você consegue controlar a comida, controlar o que você vai ou não vai comer, se você consegue fazer jejum de alimento, você está treinando o teu espírito para também renunciar a outras coisas. Nós estamos assumindo, nesse sentido, o controle sobre os nossos desejos. E isso é extremamente importante. Jesus jejuou. E daí Jesus já deu uma resposta sagaz para o diabo quando ele veio dizer: transforma essas pedras em pães. Jesus foi muito esperto, ele diz, usando também a palavra: nem só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que sai da boca de Deus. Ou seja, Jesus estava dizendo para o diabo: há algo superior no reino espiritual que me dá força para controlar os desejos e a vontade. E é isso que nós precisamos entender. Entender que eu preciso estar perto de Deus todos os dias para vencer a tentação. Por quê? Porque Deus também sempre dá um escape. Quando nós olhamos para a palavra de Deus escrita por Paulo em Coríntios capítulo 10, verso 13, você vai ver escrito assim: Deus é fiel, não permitirá que vocês sejam tentados além do que possam suportar, mas quando forem tentados, Ele mesmo lhe providenciará um escape para que possam suportar. Agora, eu só consigo enxergar o escape de Deus no meio da tentação se eu estou atento à voz do Senhor.
se eu estou afinado os meus ouvidos com a voz dele. Daí eu consigo, opa, ali é uma armadilha, ali é uma cilada, aqui está o escape, eu vou é por aqui. Nós precisamos entender essas verdades para a nossa vida. E depois, além de ter esse relacionamento com Deus, que é também consequência, a palavra de Deus ser o nosso foco. Estarmos fixos na palavra de Deus. Quando nós olhamos aqui, você vai ver Jesus sempre respondendo, ei, está escrito. Quando o diabo tentou Jesus dizendo, nem só de pão, transforma as pedras em pão, Jesus falou, está escrito, nem só de pão verá o homem. Quando o diabo tentou Jesus, falando para ele lançar-se do pináculo do templo, Jesus disse, está escrito, não põe à prova o Senhor teu Deus. Quando ele ofereceu os reinos do mundo a Jesus, Jesus falou, está escrito, adore o Senhor, o seu Deus, e só a ele preste culto. Irmãos, nós precisamos estar alicerçados na palavra, para a palavra gerar vida, e força, e conhecimento, para nós vencermos as tentações. É preciso ter um filtro aqui, ó, nos nossos ouvidos. Por quê? A fé vem por ouvir, e ouvir a palavra do Senhor. Eu preciso encher a minha cabeça de coisas boas. Paulo vai dizer em Filipenses 4:8, finalmente, irmãos, tudo que é bom, agradável, de boa fama, isso ocupe o vosso pensamento. Pense nessas coisas boas. Não deixe conversa tola, conversa perigosa, entrar no seu ouvido. Cuida com as tentações. As ciladas estão armadas ali, começa aqui. Para entrar aqui, descer aqui e gerar um resultado, uma consequência perigosa, que resulte em comportamentos. Olha lá no Jardim do Éden, nós vamos ver Eva. Eva é tentada, e daí você vê já a conversa entrando por aqui. Chega Satanás para Eva e diz, é verdade que você não pode comer nenhum dos frutos que estão aí no jardim? Ela diz, não, nós podemos comer, só desse que não, porque senão a gente morre. Não morre nada, vai lá, coma, na verdade Deus sabe que quando vocês comerem vão ser igual a ele. Entrou por aqui, não guardou o ouvido e não guardou a visão, porque daí a sequência do versículo diz, e Eva olhando o fruto e vendo que era agradável ao paladar, pegou, comeu e assim pecou. Irmãos, o filtro da palavra precisa estar sobre as nossas vidas, porque as tentações começam por aqui, e por aqui, homens e mulheres, nós precisamos entender que quando nós pecamos, nós perdemos a bênção do Senhor. Ultimamente, nesse mundo desvairado e desvirtuado no mundo sexual, os homens estão caindo fácil na tentação da pornografia, da cobiça. Precisa, meus irmãos, ter um cuidado a esse respeito. As mulheres também, muitas mulheres, sendo instrumento do adversário, têm tentado os homens. Mas a tentação imoral, ela tem uma maneira de vencer. Fuga, foge. Quando nós olhamos para a palavra, nós vamos ver a palavra dizendo, enfrenta o diabo e resiste ele, que ele vai fugir de vocês. Mas quando fala das questões da carne, a cobiça da carne, os desejos enfriados da carne, a imoralidade sexual, a palavra diz, foge, dá no pé, homem, não brinca com o sexo oposto. Não brinca, seja fiel com a sua esposa. Não adultere na sua mente vendo pornografia. Tudo isso leva ao pecado e afastar Deus da sua vida. Nós precisamos estar atentos a isso. E o mundo hoje está desenfreado. Há um tempo atrás, eu entrei num lugar que era birô de serviço para fazer um cartãozinho, imprimir aqui para a igreja, um convitinho. E aí tinha uma mulher, né? Uma mulher muito bonita, uma aparência assim, sedutora, né? E ela não estava conseguindo fazer ali um negócio tão simples que era passar o arquivo para o pendrive. Me propus, né, aqui, ajudei ela, porque o atendente não podia. Ok, saí, a minha esposa liga para mim quando eu estava ali sendo atendido, né, tal. Ok, meu amor, beijo, te amo. Quando eu falei isso, desliguei o celular, aquela mulher, ela virou para mim. Nossa, mas você trata tão bem a sua esposa? É? E você sabe tanto de informática? Você podia ir lá em casa dar umas aulas particulares?
O atendente arregalou o olho e ele fez assim, ó. Mentalidade do mundo. Uma cilada do diabo ali. Se você não tem discernimento, uma mulher linda, desejável a qualquer homem no seu estado normal. Mas se você, né, não está prudente e obediente à palavra do Senhor, o que, é que a palavra diz? Foge. Sabe o que, é que eu fiz? Eu falei para o atendente, ei, deixa os arquivos aí, depois eu resolvo. Dei no pé. Eu entrei no carro, vim na igreja, gastei gasolina, porque ia ter que voltar de novo para lá, mas fugi. Não se brinca com tentação sexual. Foge. Foge, porque você pode estar perdendo a sua bênção por causa disso. Nós vemos José, quando tentado pela esposa de Potifar, fugiu. Agora tem os, não, pastor, né, mas tem umas mulheres bonitas que precisam ser evangelizadas. Vai brincar. É. Teve um irmão que era entregador de pizza, e ele disse que ele chegou, né, certo dia para entregar uma pizza no lugar, a mulher, uma mulher bonita, recebeu de lingerie, e convidou ele, entra. Ele disse que, pastor, olha, na mesma hora eu ouvi uma voz dizendo assim, entra e evangeliza ela, ela precisa de Deus. Essa voz de quem? Voz do diabo. Se não tem discernimento, você entra, você adultera, e um prazer momentâneo, sexual, acaba com os prazeres da alma, de ver a tua família fortalecida, o teu casamento alicerçado, e as bênçãos do Senhor sobre você. Ei, não troque os sonhos que você tem para a sua vida por um momento de tentação. E o diabo, ele vai ser assim astuto. Mulheres, vocês não são tão atraídas pelo olhar como os homens, vocês são mais pelo que ouvem. Cuidado com a chavecada. Naquele momento que você está triste, abalada, muitas vezes chega um, ó, né, um papudo que quer apenas abusar de você, quer apenas se aproveitar de você e vem, nossa, mas eu não acredito que ele fez isso com você, você merece ser amada, vem aqui. Eu sempre digo, naquele momento de fraqueza, parece que as mulheres perdem um pouco o intelecto, né? Ouve só a voz da emoção assim, teve um adolescente que eu até ri com ela, né? Tinha um jovem na escola cantando ela, né? Um cara perigoso, já tinha pego um monte de menininha, e ela, pastor, mas ele falou que me ama. Falei, quê? Ele te ama? Faz quanto tempo você conhece ele? Ah, pastor, faz 6 dias. Ele te ama. Cuida com isso. É tentação, é laço para fazer você se afastar do Senhor. Como que nós vencemos? Palavra, alicerçado na palavra. Olha só o que nós temos aqui, as respostas de Jesus. Está escrito. Palavra. Nós precisamos estar alicerçados na palavra, relacionamento íntimo com o Senhor, para vencer as tentações. Aqui eu estou falando apenas da tentação da cobiça da carne, mas e a cobiça dos olhos? E a soberba da vida? As tentações que o diabo tentou Jesus? Levou Jesus para o pináculo do templo, e olha só a soberba da vida, né? Ou seja, você é bonzão, se lança daqui que Deus vai mandar anjo resgatar. Jesus conhecia a palavra, ei, está escrito, não tentará o Senhor teu Deus. O diabo tenta você nessa questão do orgulho. Você não precisa de ninguém mesmo. Chuta o balde da tua casa. Você é independente. Separa dessa mulher. Separa desse homem. Não, nem respeita o teu patrão. Você pode. Você é mais. E o diabo engana as pessoas com a soberba da vida. E muitas vezes é o quê? A cobiça dos olhos. O diabo leva Jesus lá para a montanha mais alta, onde podia ver todos os reinos. E o diabo diz, olha, se me adorares, tudo será teu. Nós precisamos ter esse cuidado, cuidado da ambição, da ambição. Meus irmãos, né, não vai ter tempo para discorrer muito sobre as verdades tão preciosas desse texto. Agora, quando nós olhamos Jesus vencendo a tentação, nós entendemos, precisamos estar fortalecidos no Senhor, precisamos praticar mais o jejum. O jejum, ele treina você e capacita você para dizer não para a tentação e conhecer a palavra. Se alimentar da palavra. A palavra gera vida, a palavra te dá argumento, a palavra te orienta o que você deve fazer. E daí o final, qual foi o final? Olha o versículo 11, o final dessa história. Então o diabo se retirou
e anjos vieram servir a Jesus. Às vezes a gente só quer essa parte. A gente só quer a parte de, não, anjos nos servindo, oh, coisa boa, né? Anjos realizando os meus pedidos. Vença a tentação primeiro. Diga não à mentira, diga não à fofoca. Alguém está caluniando no Facebook com você, é no WhatsApp, isso é tentação, é o diabo tentando colocar porcaria na sua mente para você cometer pecado da mentira, da murmuração. Está passando por dificuldade financeira, passou lá pela mesa do chefe, viu um bolinho de dinheiro, não é teu, não pega, mas pastor, não tem ninguém olhando, Deus está vendo, e você não pode quebrar sua aliança com Deus, porque isso vai gerar maldição para você. Então nós precisamos resistir à tentação, vencer a tentação, ficar com os ouvidos atentos na voz do técnico, nas instruções dele, porque ele vai levar a gente a fazer gol e vencer na vida. Amém? Para finalizar, irmãos, Tiago 1 e 12. Feliz é a pessoa que persevera na aprovação, porque depois de aprovada, receberá a coroa da vida que Deus prometeu aos que o amam. Por favor, saia daqui sabendo que o jogo da sua vida não acabou. Todo dia, o diabo vai lançar uma tentação para fazer gol em você e levar você à derrota. Mas esteja ligado com o técnico e você vai ser mais que vencedor. Amém? Se coloque em pé. Eu quero fazer uma oração para você, que precisa de revestimento espiritual. Pastor, eu estou sendo tentado, seja financeiramente, seja questão emocional, porque o diabo também tenta colocar dúvida na mente. Deus não te ama para levar você a murmurar contra Deus. Deus não se importa contigo, senão você não estava nessa situação. Isso é o quê? Tentação. Você que está precisando de um revestimento, pastor, tem mulher dando em cima de mim, tem homem dando em cima de mim, pastor, tenho cobiça a respeito do dinheiro, me ajuda. Vem para frente, eu quero orar por você. O feio, meus irmãos, não é reconhecer que nós estamos sendo tentados. O feio é ceder à tentação. Nós precisamos estar revestidos do poder de Deus para dizer não para o pecado, sim para o Senhor, e assim sermos mais que vencedores. Não quebre a sua aliança com Deus. A vitória está quando você mantém a sua aliança com Deus, mantém-se perto do Senhor. Oh, aleluia, aleluia, aleluia. Isso, Deus tem revestimento para vocês. Busquem mais o Senhor. Pastor, mas eu já estou orando todo dia. Ora 5 minutos a mais. Pastor, eu estou jejuando até 12h. Jejue um dia inteiro. Faça mais, busque mais o Senhor e você vai vencer a tentação. Esse é o terceiro passo. Quero chamar aqui presbítero, irmão, evangelista, irmão Andrei. Chega aqui, evangelista, irmão Andrei. Estará fazendo essa oração, abençoando os nossos irmãos. Senhor nosso Deus e Pai, é diante da Tua presença santa e magnífica, Senhor, que nós estamos aqui na beleza da Tua santidade, Te adorando nessa noite. Pai, a palavra falou muito hoje sobre entendimento. E aquilo que nós não entendemos, nós não desfrutamos. Nós precisamos entender o Teu reino. Precisamos entender a Tua direção, Pai. Precisamos entender o Teu propósito para conosco. Não viemos apenas uma reunião, uma confraternização, mas viemos Te adorar, Te conhecer. E que tudo, Senhor, tudo, o Teu nome venha a ser glorificado e exaltado sobre as nossas vidas. Pai, leva-nos, Senhor, nessa direção. Leva-nos, Senhor, nesse propósito. Leva-nos, Senhor, que nós viemos tomar decisões. Que nós viemos tomar, Senhor, decisões para a nossa vida. E que hoje somente não seja só a quinta-feira aqui de adoração, mas que amanhã na sexta, no sábado e no domingo, nós continuamos Te adorando, na nossa casa, no nosso emprego, no nosso trabalho, e que tudo, Senhor, tudo e todos, Tu esteja na frente das nossas vidas. Nós Te agradecemos, em nome de Jesus, amém.